Eu quero saber duas coisas. Primeiro, como foi o, aquele dia que o que o Tiago abriu a câmera para falar? Como é que vocês ficaram? E quando você saiu, como foi essa loucura de se deparar com o mundo? Porque a gente foi mudando, né? Sim. A gente foi recebendo as notícias, máscara, álcool gel. Vocês saíram pum, já com um negócio Com o negócio explodido. É todo a vapor, sim. Então, é... primeiro, quando eu saí, é... cara, eu, eu saí não tava entendendo muito, muito não estava entendendo muito bem vocês o que, que era... A notícia? É, o Thiago, Então vamos primeiro no Thiago, então. Quando o Thiago chegou e pôs no programa ao vivo lá e veio falar com a gente. A gente tava desesperado por vocês Então, a não, eu, eu recebi, eu recebi a notícia da seguinte forma. Eu perguntei, Tiago, todo mundo perguntou, Thiago, e as famílias? Ele falou, qualquer coisa que houver com a família de vocês, vocês, vocês serão comunicados. Uhum. Porém, quando ele dá a notícia, ele, eles foram muito, muito bem instruídos a passar a notícia. No sentido de eles falaram que era algo muito grave, mas não falaram que, que era... Que tava todo Pandemia mundo morrendo. Eu lembro. É. A gente até achou assim, é, eles pegaram leve... Mas, cara, se não pega, ia surtar muita claro. gente. Claro. Iam sair, vocês iam. Lógico. Lógico. Muita gente ah, ia sair. Ah, posso falar? Eu não... Eu, eu, eu achava que era uma H1, H1N1, de verdade. Sim. Cara, você vai descobrir que é um negócio que vai... No mundo, tipo, uhum. nunca existiu isso, tipo... No mundo de, de parar tudo não assim. Não a nossa geração. Pelo é, menos é. dois meses que os caras ficam lá enclausurados, pois acontece é. isso daí? Imagina. É, cara. então meio que eu, eu peguei fiquei tranquilo, só me preocupei com a minha família, né? Tipo, assim como cada um tava preocupado com as suas famílias. E, e aí vocês começaram a usar com o gel, foi aquela coisa. É, dá os de... exemplos. Eles direto mandavam to na tela lá que aparece quando dá o pé. Lava Eles mandam lavar as mãos, aí tinha a Thelma e a, Ma a Marcela como médicas para instruir a gente, meio que para passar informação pra, a informação para as pessoas que assistem. Uhum. E quando eu saía, eu saí do programa muito bravo. Muito, tipo, de verdade. Eu, eu sou muito competitivo. Pô, eu joguei no meu canal do YouTube lá, eu joguei contra o Livinho lá, o 2 contra 2 lá, eu fiquei bravo. <laughs> Eu saí fora da quadra e fui embora. Você, você pegar mesmo? Eu não gosto de perder, não, pô. Eu sou muito competitivo. Tipo, se, se é pra entrar, é pra ganhar. Uhum. E aí eu saí muito bravo, só que aí... Tipo, minha mãe... Na, eu saí... Foi a primeira vez que eu chorei mesmo. Não de... Eu não choro. Eu não sou um cara muito chorão. Eu, quando eu choro é de raiva ou de alegria. Uhum. Essas coisas. Então eu saí bem bravo. Fui pro camarim. Aí eu peguei meu celular. Aí liguei pra minha mãe. Aí eu falei, nossa, tô muito puto, tipo, porra, mano. A minha mãe, cara, relaxa. Você não tem Passou. noção. Você não tem noção. Eu vou no mercado, me param pra falar, você é a mãe do Prior, né? A zona ah, norte inteira. A, a zona norte inteira, tipo, bombando em mim, no meu prédio, na porta do meu prédio ficavam lá. Aí minha mãe falou, mano, você é muito querido, tipo, tem muita gente que gosta de você. Você não tinha dimensão, você não. sabia? Obviamente que tinha acontecido alguma coisa que você estava forte, mas não o tamanho. Mesmo. Não, não tinha noção. Aí o, o Thiago falou, até brincou no programa, do um negócio do Neymar, tudo. É. E no, no próprio discurso ele falou: você fez história. Tipo, ele falou sim, no sim. discurso lá pra Quando todo mundo. você descobriu mundo. que esses caras tudo estavam torcendo pra você, votando. Ah, não, pô, ainda mais pra <laughs> mim que é. Sou fã de futebol. Minha vida sempre foi a bolha do futebol. Sim, e os caras tudo Gabigol se mobilizando também, por, por todo você. Todo mundo, o Gabigol, a Rascaeta. Fagner do Corinthians. Seus idols, bicho. Pô, eu entrei outro dia na live do Cássio no, no, no ônibus que do Corinthians. Foda. Ele me chamou na live dele, tipo, com todos os jogadores. Muito então, legal. Essa mudança da sua vida foi legal. É a parte boa, né, que eu Sim. falo, né? Sim, mas daí você tava falando que estranhou, que depois do, desse momento, você ia falar sobre como você encontrou o é... mundo no choque ali, não? Então, eu fui pro hotel, aí no hotel começaram a ligar no meu quarto. Eu não dormi, porque, pô, você fica dois meses sem celular, quando você pega, você quer... <laughs> você quer olhar tudo que tem no seu celular. Hum, uh -huh. Lá no Rio mesmo. No Rio, dentro do hotel. Aí eu comecei a olhar, travou meu celular. Era um... Hoje eu tô de iPhone, né? Ah, Antigamente hum. era um Samsung basicão, travou, <laughs> ele travou. Aí até o pessoal, o público, quando eu saía, eu ficava fazendo os posts que tinha que fazer os trabalhos num Samsung zoado. Tudo <laughs> eu embaçado, dei, eu dentro da aquária. Que bom, pessoal, você quer ter um relógio... <laughs> Aí Você o pessoal morre, ó. É, é 6,8 milha, pô. Tira o um escorpião, faz em 10 vezes, né? Você quer ter um iPhone? <laughs> ele... Nossa, velho. Aí, aí eu até ganhei o iPhone e tudo. Aí eu falei, caramba, iPhone, só nem mexer o iPhone. Chamei um japonês amigo meu ali configurou tudo pra mim. Aí eu, eu tava no hotel, começaram a ligar, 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 ligar pra mim. Aí eu atendi, eu posso ir no quarto tirar uma foto com você? Era um pessoal que tava de uma plataforma da Petrobras. Uhum. E eles estavam eles já há 45 dias presos no hotel. E um baita hotel, tipo, é top o hotel que a gente tava. E aí eles estavam, mano, dá pra ver que os caras estavam desesperado, tipo, por, por querer ver gente, por ter contato. Eles são, pô, a gente quer sair, não aguenta mais. E eles estavam segurando eles pra mandar eles. Tinha sim. que fazer um período pra mandar pras plataformas. Porque se tivesse um lá Infectar. no meio da, do, do oceano lá, tudo. Aí eles me ligaram, aí eu vi que eles estavam tomando breja fora do... do no corredor. Ah, eu falei, quer saber, mano? Vou lá tomar uma com os caras. É desesperado travado. pra tomar uma, fiquei tomando uma brejinha lá com o pessoal. No lá, corredor. No corredor, trocando ideias, me perguntando tudo. E eu falando, Essa foi a sua saída do Big Brother. É, ah, sim, foi <laughs> legal. Aí que começou massa. a ver contato com gente. Cara... É muito doido, tipo, pô. É porque vocês não tiveram uma coisa que nos outros aconteceu, que é aquela saída da galera na porta do hotel, hum, que é. provavelmente no teu caso teria sido um absurdo de gente Sim. e não pôde acontecer. Mesmo assim tinha um outro que é malucaço. É, e eu, pô, ela cumprimentava, tipo, bem com distância tudo. Mas é muito é muito doido, porque eu, pô, sempre fui arquiteto, né? Para mim minha vida sempre foi muito 1200 seguidores, é, meus amigos conseguir responder todo mundo. Até a mudança disso, meus amigos muitas vezes falam, pô, até aniversário, você não manda parabéns. Eu falo, cara, desculpa, mano. Não dá. É, Geralmente pô. eu olho aniversário pelo, pelo Instagram. O cara, pô, alguém posta feliz aniversário, <laughs> você vai lá e manda parabéns. Sim. Muitas vezes eu esqueço. E em grupo, vai, de WhatsApp. Uhum. Não dá, cara. Não quer dizer Muda. que você parou de se importar. É, é a não. Vai falar, oh, o, depois de dois dias, às vezes eu mando parabéns, desculpa aí, mano. Tô numa correria. Então. É muito, é muito doido, porque mudou minha vida, tipo... Muda, é algo que eu não... Eu não tinha noção que era isso. Talvez se eu tivesse tanta noção, eu talvez nem entraria tipo, no programa.